Sante Michael Arcangeli, defende nos in prelio, contra nequitiam et insidias diaboli, estu presidium, imperiti illi Deus, supplicis de precamur, tuque principis militiae celestis, Satanam aliosque, spiritus malignus, quia de perdictionem animarum pervagantur immundo, Divina virtuti, inferno detrudi. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede o nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Que Deus o repreenda, humildemente pedimos, e que vós, ó príncipe da milícia celeste, pelo poder de Deus, precipitai no inferno a Satanás, e a todos os espíritos malignos que caminham pelo mundo para perderem as almas. Amém.